Olá! Nas palavras do salmista, encontramos uma profunda reflexão sobre a dualidade entre a transgressão do ímpio e a misericórdia do Senhor. Esses versículos são como um espelho que nos convida a examinar nossos próprios corações, a reconhecer nossas falhas e a buscar a luz divina que nos guia. No íntimo de cada um de nós, a batalha entre o bem e o mal é travada, e muitas vezes nos vemos diante da necessidade de orar, de buscar a orientação superior. Nesse momento, convidamos você a se juntar a nós em uma jornada de reflexão e conexão espiritual. Vamos unir nossas vozes em uma oração coletiva, reconhecendo a grandeza da misericórdia divina e buscando força para enfrentar as adversidades que encontramos em nossas próprias vidas. Além disso, este é um espaço para compartilhar. Queremos ouvir suas experiências de superação, de busca pela retidão e pela luz. Como essas palavras sagradas ressoam em sua vida? Como você encontrou o manancial da vida na presença divina? Deixe suas experiências nos comentários abaixo, pois cada testemunho é uma peça valiosa que enriquece nossa jornada espiritual coletiva. Que a comunidade que aqui se forma seja um reflexo do amor e da compaixão que encontramos nos ensinamentos de Deus. Senhor, neste momento de humildade diante da Tua presença, reconhecemos as vezes em que a transgressão do ímpio sussurrou em nossos corações, quando nos afastamos do Teu temor. Pedimos, Pai, que nos conduzas de volta ao caminho da retidão, revelando-nos a detestável natureza da iniquidade que possa se esconder em nossos corações. Deus de misericórdia, permita-nos não nos lisonjearmos diante de nossos próprios olhos, mas que possamos buscar a verdade em Tua luz. Conceda-nos discernimento para reconhecer a malícia e o engano que possam brotar de nossas bocas, capacitando-nos a compreender e praticar o bem. Em Teu divino julgamento, reconhecemos a grandiosidade de Tua justiça, como as grandes montanhas que testemunham a solidez de Teus princípios. Senhor, conserva-nos e guia-nos em meio a este abismo de escolhas, para que possamos seguir o caminho que é bom aos Teus olhos. À sombra das Tuas asas, buscamos refúgio, ó Deus. Quão preciosa é a Tua benignidade, que nos acolhe mesmo quando erramos. Permita-nos saborear da abundância de Tua casa e beber da corrente de Tuas delícias, encontrando nutrição espiritual que só Tu podes oferecer. Senhor, és o manancial da vida, a fonte inesgotável de graça e amor. Na Tua luz, encontramos a verdadeira luz que ilumina nossos caminhos. Que possamos enxergar claramente e seguir Teus ensinamentos com corações sinceros. Estende Tua benignidade sobre nós, sobre aqueles que Te conhecem e buscam viver segundo Teus preceitos. Que Tua justiça seja um escudo protetor para os retos de coração, guardando-nos do orgulho e das mãos dos ímpios. Finalmente, Senhor, rogamos que os soberbos não nos alcancem, e que Tua mão não nos mova na direção dos ímpios. Que aqueles que praticam a iniquidade possam cair diante da Tua justiça, mas que Tua graça nos sustente e nos levante quando tropeçarmos. Amém. Senhor, neste momento de humildade diante da Tua presença, reconhecemos as vezes em que a transgressão do ímpio sussurrou em nossos corações, quando nos afastamos do Teu temor. Pedimos, Pai, que nos conduzas de volta ao caminho da retidão, revelando-nos a detestável natureza da iniquidade que possa se esconder em nossos corações. Deus de misericórdia, permita-nos não nos lisonjearmos diante de nossos próprios olhos, mas que possamos buscar a verdade em Tua luz. Conceda-nos discernimento para reconhecer a malícia e o engano que possam brotar de nossas bocas, capacitando-nos a compreender e praticar o bem. Em Teu divino julgamento, reconhecemos a grandiosidade de Tua justiça, como as grandes montanhas que testemunham a solidez de Teus princípios. Senhor, conserva-nos e guia-nos em meio a este abismo de escolhas, para que possamos seguir o caminho que é bom aos Teus olhos.
À sombra das tuas asas, buscamos refúgio, ó Deus. Quão preciosa é a tua benignidade, que nos acolhe mesmo quando erramos. Permita-nos saborear da abundância de tua casa e beber da corrente de tuas delícias, encontrando nutrição espiritual que só tu podes oferecer. Senhor, és o manancial da vida, a fonte inesgotável de graça e amor. Na tua luz, encontramos a verdadeira luz que ilumina nossos caminhos. Que possamos enxergar claramente e seguir teus ensinamentos com corações sinceros. Estende tua benignidade sobre nós, sobre aqueles que te conhecem e buscam viver segundo teus preceitos. Que tua justiça seja um escudo protetor para os retos de coração, guardando-nos do orgulho e das mãos dos ímpios. Finalmente, Senhor, rogamos que os soberbos não nos alcancem, e que tua mão não nos mova na direção dos ímpios. Que aqueles que praticam a iniquidade possam cair diante da tua justiça, mas que tua graça nos sustente e nos levante quando tropeçarmos. Amém. Senhor, neste momento de humildade diante da tua presença, reconhecemos as vezes em que a transgressão do ímpio sussurrou em nossos corações, quando nos afastamos do teu temor. Pedimos, Pai, que nos conduzas de volta ao caminho da retidão, revelando-nos a detestável natureza da iniquidade que possa se esconder em nossos corações. Deus de misericórdia, permita-nos não nos lisonjearmos diante de nossos próprios olhos, mas que possamos buscar a verdade em tua luz. Conceda-nos discernimento para reconhecer a malícia e o engano que possam brotar de nossas bocas, capacitando-nos a compreender e praticar o bem. Em teu divino julgamento, reconhecemos a grandiosidade de tua justiça, como as grandes montanhas que testemunham a solidez de teus princípios. Senhor, conserva-nos e guia-nos em meio a este abismo de escolhas, para que possamos seguir o caminho que é bom aos teus olhos. À sombra das tuas asas, buscamos refúgio, ó Deus. Quão preciosa é a tua benignidade, que nos acolhe mesmo quando erramos. Permita-nos saborear da abundância de tua casa e beber da corrente de tuas delícias, encontrando nutrição espiritual que só tu podes oferecer. Senhor, és o manancial da vida, a fonte inesgotável de graça e amor. Na tua luz, encontramos a verdadeira luz que ilumina nossos caminhos. Que possamos enxergar claramente e seguir teus ensinamentos com corações sinceros. Estende tua benignidade sobre nós, sobre aqueles que te conhecem e buscam viver segundo teus preceitos. Que tua justiça seja um escudo protetor para os retos de coração, guardando-nos do orgulho e das mãos dos ímpios. Finalmente, Senhor, rogamos que os soberbos não nos alcancem, e que tua mão não nos mova na direção dos ímpios. Que aqueles que praticam a iniquidade possam cair diante da tua justiça, mas que tua graça nos sustente e nos levante quando tropeçarmos. Amém. Senhor, neste momento de humildade diante da tua presença, reconhecemos as vezes em que a transgressão do ímpio sussurrou em nossos corações, quando nos afastamos do teu temor. Pedimos, Pai, que nos conduzas de volta ao caminho da retidão, revelando-nos a detestável natureza da iniquidade que possa se esconder em nossos corações. Deus de misericórdia, permita-nos não nos lisonjearmos diante de nossos próprios olhos, mas que possamos buscar a verdade em tua luz. Conceda-nos discernimento para reconhecer a malícia e o engano que possam brotar de nossas bocas, capacitando-nos a compreender e praticar o bem. Em teu divino julgamento, reconhecemos a grandiosidade de tua justiça, como as grandes montanhas que testemunham a solidez de teus princípios. Senhor, conserva-nos e guia-nos em meio a este abismo de escolhas, para que possamos seguir o caminho que é bom aos teus olhos. À sombra das tuas asas, buscamos refúgio, ó Deus. Quão preciosa é a tua benignidade, que nos acolhe mesmo quando erramos.
Permita-nos saborear da abundância de tua casa e beber da corrente de tuas delícias, encontrando nutrição espiritual que só tu podes oferecer. Senhor, és o manancial da vida, a fonte inesgotável de graça e amor. Na tua luz, encontramos a verdadeira luz que ilumina nossos caminhos. Que possamos enxergar claramente e seguir teus ensinamentos com corações sinceros. Estende tua benignidade sobre nós, sobre aqueles que te conhecem e buscam viver segundo teus preceitos. Que tua justiça seja um escudo protetor para os retos de coração, guardando-nos do orgulho e das mãos dos ímpios. Finalmente, Senhor, rogamos que os soberbos não nos alcancem, e que tua mão não nos mova na direção dos ímpios. Que aqueles que praticam a iniquidade possam cair diante da tua justiça, mas que tua graça nos sustente e nos levante quando tropeçarmos. Amém. Senhor, neste momento de humildade diante da tua presença, reconhecemos as vezes em que a transgressão do ímpio sussurrou em nossos corações, quando nos afastamos do teu temor. Pedimos, Pai, que nos conduzas de volta ao caminho da retidão, revelando-nos a detestável natureza da iniquidade que possa se esconder em nossos corações. Deus de misericórdia, permita-nos não nos lisonjearmos diante de nossos próprios olhos, mas que possamos buscar a verdade em tua luz. Conceda-nos discernimento para reconhecer a malícia e o engano que possam brotar de nossas bocas, capacitando-nos a compreender e praticar o bem. Em teu divino julgamento, reconhecemos a grandiosidade de tua justiça, como as grandes montanhas que testemunham a solidez de teus princípios. Senhor, conserva-nos e guia-nos em meio a este abismo de escolhas, para que possamos seguir o caminho que é bom aos teus olhos. À sombra das tuas asas, buscamos refúgio, ó Deus. Quão preciosa é a tua benignidade, que nos acolhe mesmo quando erramos. Permita-nos saborear da abundância de tua casa e beber da corrente de tuas delícias, encontrando nutrição espiritual que só tu podes oferecer. Senhor, és o manancial da vida, a fonte inesgotável de graça e amor. Na tua luz, encontramos a verdadeira luz que ilumina nossos caminhos. Que possamos enxergar claramente e seguir teus ensinamentos com corações sinceros. Estende tua benignidade sobre nós, sobre aqueles que te conhecem e buscam viver segundo teus preceitos. Que tua justiça seja um escudo protetor para os retos de coração, guardando-nos do orgulho e das mãos dos ímpios. Finalmente, Senhor, rogamos que os soberbos não nos alcancem, e que tua mão não nos mova na direção dos ímpios. Que aqueles que praticam a iniquidade possam cair diante da tua justiça, mas que tua graça nos sustente e nos levante quando tropeçarmos. Amém. Senhor, neste momento de humildade diante da tua presença, reconhecemos as vezes em que a transgressão do ímpio sussurrou em nossos corações, quando nos afastamos do teu temor. Pedimos, Pai, que nos conduzas de volta ao caminho da retidão, revelando-nos a detestável natureza da iniquidade que possa se esconder em nossos corações. Deus de misericórdia, permita-nos não nos lisonjearmos diante de nossos próprios olhos, mas que possamos buscar a verdade em tua luz. Conceda-nos discernimento para reconhecer a malícia e o engano que possam brotar de nossas bocas, capacitando-nos a compreender e praticar o bem. Em teu divino julgamento, reconhecemos a grandiosidade de tua justiça, como as grandes montanhas que testemunham a solidez de teus princípios. Senhor, conserva-nos e guia-nos em meio a este abismo de escolhas, para que possamos seguir o caminho que é bom aos teus olhos. À sombra das tuas asas, buscamos refúgio, ó Deus. Quão preciosa é a tua benignidade, que nos acolhe mesmo quando erramos. Permita-nos saborear da abundância de tua casa e beber da corrente de tuas delícias, encontrando nutrição espiritual que só tu podes oferecer. Senhor, és o manancial da vida,
a fonte inesgotável de graça e amor. Na tua luz, encontramos a verdadeira luz que ilumina nossos caminhos. Que possamos enxergar claramente e seguir teus ensinamentos com corações sinceros. Estende tua benignidade sobre nós, sobre aqueles que te conhecem e buscam viver segundo teus preceitos. Que tua justiça seja um escudo protetor para os retos de coração, guardando-nos do orgulho e das mãos dos ímpios. Finalmente, Senhor, rogamos que os soberbos não nos alcancem, e que tua mão não nos mova na direção dos ímpios. Que aqueles que praticam a iniquidade possam cair diante da tua justiça, mas que tua graça nos sustente e nos levante quando tropeçarmos. Amém. Senhor, neste momento de humildade diante da tua presença, reconhecemos as vezes em que a transgressão do ímpio sussurrou em nossos corações, quando nos afastamos do teu temor. Pedimos, Pai, que nos conduzas de volta ao caminho da retidão, revelando-nos a detestável natureza da iniquidade que possa se esconder em nossos corações. Deus de misericórdia, permita-nos não nos lisonjearmos diante de nossos próprios olhos, mas que possamos buscar a verdade em tua luz. Conceda-nos discernimento para reconhecer a malícia e o engano que possam brotar de nossas bocas, capacitando-nos a compreender e praticar o bem. Em teu divino julgamento, reconhecemos a grandiosidade de tua justiça, como as grandes montanhas que testemunham a solidez de teus princípios. Senhor, conserva-nos e guia-nos em meio a este abismo de escolhas, para que possamos seguir o caminho que é bom aos teus olhos. À sombra das tuas asas, buscamos refúgio, ó Deus. Quão preciosa é a tua benignidade, que nos acolhe mesmo quando erramos. Permita-nos saborear da abundância de tua casa e beber da corrente de tuas delícias, encontrando nutrição espiritual que só tu podes oferecer. Senhor, és o manancial da vida, a fonte inesgotável de graça e amor. Na tua luz, encontramos a verdadeira luz que ilumina nossos caminhos. Que possamos enxergar claramente e seguir teus ensinamentos com corações sinceros. Estende tua benignidade sobre nós, sobre aqueles que te conhecem e buscam viver segundo teus preceitos. Que tua justiça seja um escudo protetor para os retos de coração, guardando-nos do orgulho e das mãos dos ímpios. Finalmente, Senhor, rogamos que os soberbos não nos alcancem, e que tua mão não nos mova na direção dos ímpios. Que aqueles que praticam a iniquidade possam cair diante da tua justiça, mas que tua graça nos sustente e nos levante quando tropeçarmos. Amém. Senhor, neste momento de humildade diante da tua presença, reconhecemos as vezes em que a transgressão do ímpio sussurrou em nossos corações, quando nos afastamos do teu temor. Pedimos, Pai, que nos conduzas de volta ao caminho da retidão, revelando-nos a detestável natureza da iniquidade que possa se esconder em nossos corações. Deus de misericórdia, permita-nos não nos lisonjearmos diante de nossos próprios olhos, mas que possamos buscar a verdade em tua luz. Conceda-nos discernimento para reconhecer a malícia e o engano que possam brotar de nossas bocas, capacitando-nos a compreender e praticar o bem. Em teu divino julgamento, reconhecemos a grandiosidade de tua justiça, como as grandes montanhas que testemunham a solidez de teus princípios. Senhor, conserva-nos e guia-nos em meio a este abismo de escolhas, para que possamos seguir o caminho que é bom aos teus olhos. À sombra das tuas asas, buscamos refúgio, ó Deus. Quão preciosa é a tua benignidade, que nos acolhe mesmo quando erramos. Permita-nos saborear da abundância de tua casa e beber da corrente de tuas delícias, encontrando nutrição espiritual que só tu podes oferecer. Senhor, és o manancial da vida, a fonte inesgotável de graça e amor. Na tua luz, encontramos a verdadeira luz que ilumina nossos caminhos.
Que possamos enxergar claramente e seguir teus ensinamentos com corações sinceros. Estende tua benignidade sobre nós, sobre aqueles que te conhecem e buscam viver segundo teus preceitos. Que tua justiça seja um escudo protetor para os retos de coração, guardando-nos do orgulho e das mãos dos ímpios. Finalmente, Senhor, rogamos que os soberbos não nos alcancem, e que tua mão não nos mova na direção dos ímpios. Que aqueles que praticam a iniquidade possam cair diante da tua justiça, mas que tua graça nos sustente e nos levante quando tropeçarmos. Amém.